Alô, alô, galera do Vitrine. Hoje tem vídeo bônus. Pois é. Então, hoje nós vamos estar aqui batendo um papo com uma super dupla musical, Marcos e Rogério. Nós vamos conhecer um pouquinho sobre a trajetória dessa dupla, desses dois irmãos que são sensacionais. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, dar o like e compartilhar esse vídeo, hein, que vai ter direito até a canja. Olá, amigos, aqui é Marcos. Rogério. Queremos parabenizar ao canal Vitrine Acadêmica, tá? Meu amigo Alexandre Alvim e a amiga Juliana Tomás, a Juju, pela iniciativa desse projeto maravilhoso, é, Rogério? Show demais. Abraço, gente. Marcos e Rogério, muito obrigado por vocês estarem participando dessa nossa iniciativa. E eu gostaria de saber de vocês o seguinte. Quando e como vocês começaram na área musical? Bem, a gente começou a cantar desde cedo, né? Família musical, porque quando a gente era pequeno, eu e o Marquinho, tinha o nosso tio, né? Que era Oséias, referência da que gente, era meu irmão referência, mais velho. e tinha um irmão mais velho também, Ivaí, que fazia parte de banda já na época. E a gente estava ali pentelhando o tempo todo, querendo pegar um detalhe ou outro. E já nos ensinavam já a fazer o vocal, a cantar alguma coisa, passava uma música, passava outra. Cantávamos em festas nas escolas, Religiões, tinha alguns jantares que eram promovidos pela igreja. A gente participava cantando, isso com 8, 9 anos de idade, né? Então a coisa veio lá de trás. E o E nosso trabalho profissional já trabalho. tem, temos 30 anos de carreira, mais alguns trabalhos com outras bandas, 5 anos, um total de 35 anos de Por aí. estrada, né? Por aí. 5 CDs lançados, DVD, entendeu? Foi mais ou menos assim. Quais são as referências musicais para vocês no Brasil e no exterior? A nossa referência musical abrange muitas variedades de estilos, né, Rogério? Tem Gal Costa, nem Mato Grosso. Muita coisa, né? Como eu te falando, como a gente vê da família musical, nossos irmãos tinham muitos discos variados. A gente ouvia Tudo que é bom, né? Djavan, Roberto Carlos, tinha Roberto Carlos, Roberto Carlos lá em muito. casa, nem Mato Grosso. Aí tem as duplas bacanas sertanejas que a gente curtia, Chitãozinho Xororó, Christian Ralph, e ainda peguei Christian quando o Christian cantava em inglês. Inglês, Christian, Fábio A gente ouvia, Júnior, então, muita coisa. Jessé, A gente costuma sempre falar, né? A gente gosta de música boa. E boa. música boa tem em todo lugar, E né? a parte internacional, né? Poxa, a gente ouviu também muito. Bee Gees, Elton Queen, John. Elton John, nossa, é muita coisa. Air Supply, a gente passou a infância ouvindo esses grandes artistas, né? Que influenciaram muito o gosto musical nosso, né? Marcos e Rogério, em período sem isolamento social, o que que é mais puxado para a carreira do músico? A rotina do artista que ainda não atingiu o ápice, né, fica um pouquinho mais difícil, né, São várias funções são várias funções que a gente tem que exercer, a gente tem que cantar, produzir, e às vezes ajudar até na montagem e várias outras coisas. Então é uma rotina bem pegada, ensaios, né? ensaios Ensaios. e lidar com, porque a gente também é patrão, né? A gente é dono de banda, então tem que lidar com o músico, com o carregador, com não sei quem. Então, As produções das músicas, a gente se envolve totalmente, né? As produções, a gente quer colocar a pitada nossa na. quando você está no patamar, né, já do artista, você tem um cara para fazer, você tem um para cada função, né? E a gente acaba, quando você é pequeno, ainda não chegou no patamar legal, você é obrigado a fazer várias funções E com isso, né, Rogério, a gente consegue percepções de várias coisas, né? A gente E é consegue. muito bom, né? Tem É esse bom, chega a ser lado bom. que a gente acaba se virando, né? É interessante. Mas é assim, é puxado, mas é bacana. Marcos e Rogério, nós sabemos que vocês são dois caras bem família.
E como seus familiares veem e se comportam em relação à carreira musical de vocês? Sobre família, nós somos irmãos. A preocupação é enorme, né, Rogério? Às vezes a gente pega a estrada de madrugada, volta de show. Show à noite. Então a preocupação é muito grande, né? Sempre a gente reza para não acontecer nada. E sempre aquela coisa, né? Aniversário de filho, a gente antecipa para meio de semana para poder passar junto, não pode fazer festa. Às vezes reclamam, né? É um casamento no familiar que você não pode participar, porque sempre final de semana, né? E é assim, a gente vai se adaptando, porque enquanto os outros se divertem, a gente trabalha, né? E o contrário. Mas a gente gosta. A gente gosta de fazer. É o que a gente gosta de fazer. E a gente está sentindo falta pra caramba. E agora, né? A gente não poderia deixar de passar em branco e pedir a vocês uma canja. E nós escolhemos aqui How Can I Go On? How can I go on? Saber mais sobre Marcos e Rogério, como que faz? Quais são os contatos? Gente, o contato nosso, né? Instagram, arroba Marcos e Rogério, telefone, você vai falar com o Ramon, nosso produtor musical, responsável pelo nosso trabalho quase todo, 28, né? DDD 28, 99912. 4629, você vai falar com o Ramon, tá? É isso aí, pessoal. Gostaria mais uma vez de agradecer muito a Marcos e Rogério pela participação no nosso canal Vitrine Acadêmica e dizer para vocês que, ó, torcemos todo o sucesso do mundo, porque talento vocês têm, tá legal? Pessoal, não se esqueçam, se inscrevam no nosso canal, dá like e compartilha esse vídeo, hein? Aqui, ó. How can I go on? Caraca, não dá, não deixa pra pensar.